A cultura da roseira apresenta-se como uma grande alternativa para o produtor, pois apresenta uma série de características favoráveis que lhe dão uma supremacia em relação às demais culturas, como você vai ver no decorrer desse filme. Aqui na Universidade Federal de Viçosa estão sendo realizados trabalhos na área de produção de mudas, de controle da agrobacteriose e de controle de mofo dos botões, todos eles visando uma melhor qualidade e produtividade da roseira. A situação privilegiada do produtor de rosas no Brasil atualmente se deve ao crescimento das exportações, à potencialidade de consumo dos países do Mercosul e à crescente procura pelo mercado interno. As flores exportadas pelo Brasil representam apenas 13 milhões de dólares por ano. Esse montante é considerado quase que inexpressivo quando comparado ao volume de exportação mundial de 1 bilhão e 400 milhões de dólares por ano. As exportações da nossa vizinha Colômbia chega a 315 milhões de dólares. O Equador, que começou a produzir flores há pouco tempo, exporta 80 milhões de dólares. E a pequenina Costa Rica chega a exportar 89 milhões de dólares por ano. Isto para nós não faz nenhum sentido, uma vez que temos os mais variados tipos de clima, solo e plantas. O Brasil não está utilizando seu potencial produtivo e, com isso, perde divisas. Dentro deste contexto, a rosa contribui com mais de 95% de flores frescas exportadas. O consumo per capita anual do brasileiro com flores está em torno de 3 dólares, enquanto que os argentinos consomem cerca de 25 dólares por ano e os europeus entre 60 e 90 dólares. Os países escandinavos chegam a gastar com flores cerca de 120 dólares por ano. Nos países europeus, as rosas são muito valorizadas. Além de serem usadas com a finalidade decorativa, simbolizam sentimentos e, por isso, são bastante procuradas. Dar rosas na Europa é um ato extremamente elegante. Então, é fácil perceber que existe um mercado enorme para ser explorado e que as perspectivas são ilimitadas.